As condições vão continuar piorando por pelo menos 10 minutos. Só tem alguns carros na pista. Podemos pensar em sair. Sou eu de novo. Fizemos mudanças no funcionamento do RS esse ano. Então agora você vai ter vários modos para escolher na corrida. Brinque um pouco com eles no painel MFD durante os treinos e pense em como usá-los no dia da prova. Depois eu volto a chamar você para conversarmos mais a respeito. Temos combustível para cerca de 2 voltas.
chuva está piorando. Tome muito cuidado. Entendido. Parando nesta volta. Caímos para 12º. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:11:05. Sou eu de novo. Fizemos mudanças no funcionamento do RS esse ano. Então agora você vai ter vários modos para escolher na corrida. Brinque um pouco com eles no painel MFD durante os treinos e pense em como usá-los no dia da prova. Depois eu volto a chamar você para conversarmos mais a respeito. Posição caiu para 12ª.
nossa volta. Caímos para 13º. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:11:05. De novo, fizemos mudanças no funcionamento do RS esse ano. Então agora você vai ter vários modos para escolher na corrida. Brinque um pouco com eles no painel MFD durante os treinos e pense em como usá-los no dia da prova. Depois eu volto a chamar você para conversarmos mais a respeito. Caiu para 13ª.
transporte deve continuar por um tempo. Parece que não vai sair daqui tão cedo. Considerando as atuais condições de pista, sugiro trocar todos os pneus para os de chuva. Thank you.
entre os 10 melhores. Para não estragar os pneus. É melhor continuarmos com o que temos agora. Posição a menos. Certo, venha para os boxes no fim desta volta.
Cuidado então, venha para os boxes no final desta volta. Parada fantástica. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. Energia. Só lembrando que você pode tentar outros modos do ERS no painel MFD, ou tirar o pé do acelerador e frear com mais cuidado para ajudar na recarga. Okay.
está alcançando o carro à frente. Mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esses pneus.
está se afastando. Estamos vendo o vazio se formando. Nossa diferença com o carro da frente é de 4,9 segundos. Thank you.
média de 5,4 segundos. Segundos.
amarela à frente. Ok, tudo limpo. Para o carro da frente? 3,6 segundos.